Olha a diferença aí, ó. Deu 13,5 pra passar. 14 pontos, quase 15, ó. 15, certinho. Tudo fora do prumo. A parede aqui, ó. Larga aqui em cima e estreito lá embaixo. Mesma coisa aqui. Então, chegou. O cara não garantiu fazer serviço, aí me deram pra fazer só essa cinta aqui, ó. Só essa de baixo que eu tô fazendo. Entendeu? Só essa de baixo aqui. Baixa pra cima.